Cobranças e mais cobranças. O que eu vou fazer? Bom dia, mãe! Bom dia! O que aconteceu? A senhora está bem? Eu não estou dando conta de pagar todos os recibos. Calma, mãe, eu vou dar um jeito. Obrigada, Rafaela. Criaturas de Cristo, cadê vocês? Eu não tenho dia todo, não! A gente tá indo, mãe! Vocês querem matar a mãe de vocês? Cadê os seus irmãos? Não vai dizer que vocês já os mataram. Calma, mãe, eles ainda estão vivos, não é, Tiago? Sim, é verdade. Então vai logo chamar os seus irmãos, Raquel! Tá todo mundo aqui? Tiago? Aqui. Daniel? Aqui. Raquel? Aqui. Carol? Ela tá aqui, mãe. Agora todo mundo pro carro. Depois da aula. Ô, mãe, o Daniel pegou a minha caneta. Não peguei nada, Raquel. Ele pegou sim, mãe. Mãe, o Daniel acordou a Carol. Eu preciso de alguém pra me ajudar a cuidar dessas crianças pra ontem. Acho que você seria uma ótima babá. Você começa amanhã mesmo. Obrigada. Dia seguinte. Crianças! Cadê o Tiago? Eu tô aqui, mãe. Eu quero apresentar a nova babá de vocês. Mas, mãe, eu tenho 14 anos. Eu não preciso de uma babá. Mas eu tenho 18 anos. Não interessa. Tratem a Rafaela bem, ok? Oi, quantos anos você tem? Eu tenho 17. Eu tenho 10. Você é muito fofa, nem parece que tem 17. Oi. Oi. Eu adorei o seu cabelo. Chupa a sociedade, agora eu tenho uma fã! Oi? Oi. Tá tudo bem com você? Você tá vermelho. Sim, tá tudo bem. Dia seguinte. Mãe, eu tenho uma notícia pra te dar. Pode falar, filha. Eu consegui um emprego. Mas, filha, e a sua escola? Eu consegui um emprego de babá. Então, assim que as crianças forem pra escola, eu vou também. Crianças, nós temos que ir pra escola. Depois da escola. Por que não fica aqui pra almoçar com a gente? Ah, se não for incomodar... Que isso, minha fã? Você nunca incomoda. Ô, Tiago, vem comer logo! Ah, por que você não falou que a Rafaela tava aqui ainda? Eu não tenho culpa se o meu irmãozinho gosta de ficar andando sem camisa por aí. Me devolve minha caneta! Eu já falei que eu não peguei sua caneta. Pegou sim, porque eu vi. Me devolve! Meu Deus, por que você está brigando de novo? Esse retardado pegou a minha caneta. Tá querendo brigar, elefante colorido? Ah. Por que vocês dois estão brigando?
Esse guaxinim pegou a minha caneta. Eu já disse que eu não peguei paralelepípedo ambulante. Gente, parem de brigar. Vamos resolver isso na conversa. Daniel, você pegou a caneta da Raquel? Eu já falei que não peguei, mas ela não acredita. Se não foi você, então quem foi? Dia seguinte. Gente, alguém viu a Raquel? Tô aqui, baby. Você vai pra escola assim? Mas é claro que eu vou. Nem ferrando que eu vou deixar minha irmãzinha ir pra escola assim. Depois um bocado de garoto fica te cercando aí. Eu não posso deixar minha pequena menininha ir assim pra escola. Rafa, por que não estuda na mesma escola que a gente? A escola de vocês é particular e eu não tenho dinheiro pra pagar isso. Você poderia tentar uma bolsa de estudos. Até que não seria uma má ideia. As minhas notas são boas. Às vezes eu acho que você fica sem camisa de propósito. Dia seguinte. Por que você nunca fala direito comigo? Você não gosta de mim? Eu te fiz algo que você não gostou? Não é isso. É que eu sou meio tímido perto de garotas. Eu posso ser sua amiga mesmo assim. Ah, tá bom então. É o amor! Bem que você podia dormir aqui hoje, não é? Por favor! Ok, então. Eu só preciso avisar minha mãe. Tá tudo bem, Rafa? É que eu não tô muito acostumada a vestir isso. Eu ainda visto pijama. Ah, menina, não liga pra isso, não. Vamos soltar esse cabelo. Aí, Raquel, vem jantar. E aí, maninho? Nossa, gente, por que vocês estão assim estranhos? Não vão se falar? Tá bom, então. Esse é o casal mais lindo de todos. Dia seguinte. Todo mundo pronto pra aula? Eu já nasci pronta, baby. O que acha de irmos à praia? Ok. Vamos tomar um banho de mar, Rafa. Eu não posso, eu sou a babá de você. Cuidar do Norris. O Thiago tá aqui pra quê? Chama o Thiago pra ir no mar com você. Mas o Thiago... Então vamos, Thiago. Dia seguinte. Tá com essa cara por quê? A Rafa conseguiu uma bolsa de estudos na nossa escola. Ah, tá. Dia seguinte. E aí, Rafa, tá pronta pra seu primeiro dia de aula? Estou sim. Oi, oi, tá andando até de mãos dadas.
Você vai gostar muito daqui. Você sabe quem é aquela garota? Não, Cynthia. Eu nunca vi ela aqui na escola. Ah, essa garota não sabe com quem tá se metendo. O que você vai fazer? Eu vou deixar bem claro que o Tiago é meu. Mas, Cynthia, você tá atrás do Tiago há anos. Não acha que deveria desistir dele? Ah, eu não pedi sua opinião, Elisa. Garota, o sinal já tocou. Senhor Pai do Céu, é o garoto da praia. O que eu faço agora? Ah, oi, tudo bem? Você vai perder sua aula. Ai, meu Deus! Alguns dias depois... Oi, fofa, tudo bem? Sim, e com você? Eu vim aqui te fazer uma pergunta. O que você quer com o Tiago? Você gosta dele? Me responde, garota. Você gosta dele? Sim. Até parece que ele ficaria com você. Ah, olha só pra você. Às vezes eu me pergunto se você não é uma criancinha de 5 anos. Definitivamente. Nem se todas as garotas do mundo morressem, ele ficaria com você. Já chega, Cynthia. Ela já entendeu o recado. Ah tá, belezinha. Dia seguinte. Oh, por que tá vestido assim? Eu apenas cansei de usar rosa. Tem certeza que é por causa disso? Claro, o que poderia ser? Pode ter alguma coisa a ver com a Cynthia. Como é que você sabe? A Cynthia quer acabar com todas as garotas que gostam do Tiago. Quem disse que eu gosto do Tiago? Tá na cara. O Tiago também gosta de você. Eu conheço meu irmão. Mas ele gosta mais do seu estilo fofo. Então... é isso. Agora eu tenho que sair com um amigo. Que amigo? É da escola. Quantos anos esse garoto tem? Irmão, que coisa feia. Eu vim da conversa dos outros. Não mude de assunto. Vamos, conte logo. Quantos anos ele tem? Ele fez 17. Você tá querendo sair sozinha com um moleque de 17 anos? Eu vou fazer 15 anos, tá bom? Você não vai. Você não manda em mim! Eu sou seu irmão mais velho. E pode ter certeza que assim que a mamãe chegar do trabalho, ela vai ficar sabendo disso. Eu não aguento mais o meu irmão me enchendo a paciência. Até que eu entendo ele, Raquel. Você só tem 14 anos. Isso não é motivo dele me proibir de sair com você. Nesse instante, a minha mãe vai chegar e ele vai contar tudo pra ela. E eu vou estar ferrada até o pescoço. Dormir na sua casa? Sim, eu moro com meu irmão mais velho. Mas ele não vai se importar. É só até a poeira baixar pra você. Tá bom, então. Acho que assim tá bom. Mano, chamei uma amiga pra dormir aqui, tá? Oi, Raquel. Espero não estar incomodando. Até parece. Aquele dali é meu irmão, Matheus. Vem, eu vou te mostrar aonde você vai dormir. Esse é o seu quarto. Obrigada por me deixar dormir aqui, Diego. Amigos servem para isso. Ele piscou pra mim. Dia seguinte. Eu não encontro a Raquel em lugar nenhum. Que?
Cadê você, minha filha? Raquel? Raquel? Bom dia. Bom dia. Dormiu bem? Sim. Tem um montão de mensagens da mãe. Eu não gosto de deixar ela preocupada. Mas se eu voltar, eu ainda vou receber uma bronca. Oi, Raquel. Onde você vai? Eu vou voltar pra casa. Não gosto de deixar a minha mãe preocupada. Tá bom, quer que eu te leve? Se o meu irmão ver eu chegando com você, eu vou estar mais ferrado do que eu já tô. Toma cuidado no caminho. Filha! Onde você tava, meu amor? Alguns meses depois. Tá gostando da sua festa? Tô sim. Tem uma pessoa ali na sala querendo falar com você. Diego! Feliz aniversário. Obrigada. Eu adoro quando você me olha. Tá fazendo o que aqui sozinha no quintal? É, eu também não sei. Rafa, eu posso fazer uma coisa que eu já tô querendo fazer há muito tempo? Sim. Namora comigo? Mas é claro. Dormindo no meio do aniversário? Quer namorar comigo? Eu ainda acho que sou muito nova pra essas coisas. Tudo bem, eu espero. Até lá! Que tal uma amizade colorida? Quero. E como dizem todos os outros clichês, eles viveram felizes para sempre. Fim.